Com ventos de até 230 km por hora, o furacão Eta atingiu a costa norte caribenha da Nicarágua. O local de entrada foi na cidade de Biwi, perto da fronteira com Honduras. De acordo com o Instituto Nicaragüense de Estudos Territoriais, o fenômeno está na categoria 4 na escala Saffir-Simpson, que vai até 5. Autoridades locais relataram fortes chuvas que provocaram inundações. O furacão, que evoluiu rapidamente na segunda-feira nas águas quentes do Caribe, destruiu os telhados na região empobrecida. A população local é de maioria indígena e as construções são vulneráveis, com muitas casas velhas e de madeira forradas com plástico. Mira, el muro de Letilder, del O estadio. muro do estádio de beisebol foi praticamente destruído. A chuva e os ventos eram muito fortes. Hizo daño. Mucho, mucho viento, mucha lluvia. O governo da Nicarágua enviou para a localidade um carregamento de 88 toneladas de alimentos, militares, equipamentos médicos e profissionais para lidar com os danos do fenômeno. Segundo o governo, 6 mil famílias foram transferidas para casas seguras e milhares estavam em abrigos. Chuvas e ventos também atingiram cidades do leste de Honduras.